Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal, mais um vídeo de faxina que tanto eu quanto vocês adoramos. Hoje eu comecei trocando as minhas roupas de cama, que já tinham feito uns 2 aniversários e eu ainda não tinha trocado. A vida da gente é tão corrida, né? E a gente acaba não conseguindo dar conta, às vezes, de tudo. E assim que eu terminei de tirar elas da cama, eu já coloquei para lavar para aproveitar o tempo. Quero limpar a minha janela do quarto hoje, que faz tempo que eu não limpo também. Toda vez que eu vou usar meu limpa-vidro, eu tô transferindo ele desse frasco que eu comprei para esse em spray, que fica mais fácil de usar. O tempo aqui em Caxias do Sul não tá bom, tá todo dia com bastante neblina, mas mesmo assim eu vou limpar essa janela porque não aguento mais ver esse vidro sujo. Eu limpei também a persiana dela. Agora no verão não suja tanto, mas no inverno que acaba mofando por causa da umidade, que aqui em Caxias é muito úmido no inverno. Limpei também a soleira dela e usei 2 panos, uma com um limpa-vidro e o outro sequinho para secar ela depois. Eu cortei algumas partes para não ficar tão longa essa parte do vídeo. E eu vou fazer esse vídeo todo narrado, porque eu tava na correria, não consegui parar para falar com vocês. Mesmo assim, espero muito que gostem. Eu já peço like de todos. Se você for novo por aqui, prazer, o meu nome é Roseli. Seja muito bem-vindo. Eu te convido a te inscrever, vim fazer parte da minha família. Eu vou limpando aqui e vocês vão me acompanhando. E depois de terminar de limpar a janela, eu fui limpar a cabeceira da minha cama. Faz muito tempo que eu tenho essa cabeceira e ela não suja. Não sei como que pode, limpei só por desencargo de consciência mesmo. A parte de cima ali pega uma poeirinha, mas no resto ela não suja. Aí depois já coloquei as roupas de cama. Usei esse meu jogo de lençol aí que fez sucesso nos shorts que eu gravei. Ele tá com 260 mil visualizações e eu fico tão feliz quando um vídeo meu faz sucesso. Eu comprei esse jogo na Shopee, ele é de microfibra. E a Rosemary até me perguntou, pediu pra mim falar se é boa a qualidade dele. E na primeira lavagem que eu fiz, ele desbotou um pouco mais nessa parte do centro da cama. Agora quando eu for colocar as fronhas, vocês vão notar que as duas fronhas estão mais escuras que essa parte do meio do lençol. Então a qualidade não é tão boa assim, mas ele é muito bonito realmente. E em seguida já fui limpar minha penteadeira, comecei limpando esse nicho e eu quero ver se eu pinto ele essa semana porque ele tá bem amarelado. Vou usar a tinta que eu usei para pintar a mesa, sobrou bastante tinta, quero pintar ele. Limpei essa parte de cima ali também, tava bem empoeirada. E aí embaixo tava uma bagunça só, tava até minha máquina de costura. E essa semana eu comprei 2 organizadores novos para organizar aí essa penteadeira, tirar um pouco daquelas minhas caixinhas que tava muita informação, uma bagunça.
cheio de caixa. Aí vou dar uma organizada aí, vou diminuir um pouco as coisas aí em cima, porque tava me dando uma agonia. Já ficou bem melhor do que tava, e daí na sequência eu vou dar uma organizada nesse meu guarda-roupa. Essa parte aí tá bem bagunçada, cada vez que eu vou pegar a roupa eu acabo misturando, ou às vezes quando vou guardar não guardo elas no lugar certo. Eu aproveitei para dar uma limpada nele também, tava com pó assim, e dobrei tudo. Não dobrei perfeitamente porque, como eu já disse, estava na correria. Mas ficou bem melhor do que tava. Vou mostrar depois para vocês o resultado. Eu esqueci de comentar o lado de cá do guarda-roupa. Eu já tinha arrumado um dia antes, e a parte de baixo, que é onde eu guardo meus calçados, e na parte de cima eu guardo os edredom e cobertor de inverno. Então tá tudo bem arrumado, bem organizado. Eu nem mexi nessa parte, fiz só o que tava precisando mesmo. Bem melhor do que tava, né, meninas? Aí eu aproveitei também para dar uma limpada nele por fora. Limpei com multiuso. E para mim essa daí é a melhor parte. Quer dizer que a faxina tá acabando. Vou começar a limpar o chão. E teve uma moça que comentou aqui no meu canal que tem que primeiro limpar o chão para depois limpar as coisas. Mas eu não consigo fazer assim. Tipo, eu acho que eu acostumei. Eu aprendi assim com a minha mãe e faço desde sempre. Eu acho que se a gente limpa primeiro o chão, quando você termina de limpar o quarto, o chão já tá sujo. Eu coloquei uma tampinha desse Cif Perfumes na água para ficar bem cheirosinho meu quarto. Para finalizar, eu coloquei um tapete limpo. Essa minha cadeira aí eu também vou ter que pintar, que tá bem amarelada. Eu tinha pintado tanto a cadeira quanto o nicho com tinta a óleo e ficou assim.
E daí agora eu já tô mostrando para vocês o resultado do quarto. Vou mostrar um pouquinho do tempo, como é que tá lá fora, pura cerração. Depois eu já comecei a fazer a faxina no banheiro. Tô fazendo um mini tour pela bagunça aí para vocês. Os meus tapetes até que não estavam sujos, mas estava meio bagunçado. E eu queria trocar a prateleira que fica ali dentro do box. Eu vou mostrar para vocês que ela tá pegando bem na ponta, assim. E tipo, eu tenho medo que alguma hora a gente esqueça, abra ele com muita força e acabe quebrando. Então eu vou tirar ela dali. E eu já comecei sabendo que não ia ser fácil, porque ela tá há muitos anos ali e os parafusos estavam enferrujados, sabe? Eu até tentei tirar inteiro os negocinhos ali que fica prendendo o vidro, mas não teve jeito, eles não saíram. Depois de tentar muito, eu consegui quebrar um com a chave e o parafuso igual não saía, daí eu peguei o martelo e com o martelo eu consegui tirar tudo. E a segunda pecinha já arranquei com o martelo mesmo, já vi que tinha dado certo na primeira. Não estragou minha parede, só ficou os furinhos da bucha. Aí eu primeiro limpei, não quis atirar água para não dar infiltração ali. Limpei só com um pano. E depois passei uma massinha que eu tenho, dei uma limpadinha ali, uma ajeitada. E depois eu vou passar uma tinta na cor palha que eu tenho em casa. Não vou comprar um pacote de rejunte, porque é só aqueles dois furinhos mesmo. E junto com meus dois organizadores lá do quarto, eu já comprei essa cestinha. Comprei pensando em colocar os shampoos dentro, vou deixar no cantinho ali. No box, até eu decidir o que, que eu vou fazer, se coloco a prateleira de volta, aonde colocar ela. Ficou um pouco apertado, mas coube tudo. E depois eu comecei a limpar a janela, limpei da mesma forma que eu limpei a lá do quarto. E depois limpei o box, dessa vez limpei com multiuso mesmo, que era o produto que eu tinha ali no banheiro. Limpei também a parede e o chão e depois enxaguei tudo com um chuveirinho. Eu já estava meio atrasada para sair para o trabalho, aí a parte de dentro eu nem sequei e a de fora eu limpei com limpa-vidro e um pano seco. Coloquei a cestinha de shampoos ali no lugar e já fui limpar a pia. Limpei primeiro o espelho, as duas prateleiras e depois a pia, o vaso. Por último, deixei o chão, escovei primeiro e depois passei um pano molhado. Thank you.
E para finalizar, eu coloquei um tapete limpo, coloquei uma toalha limpa também. Essa toalha eu ganhei da minha colega, a Jaque. E daí já vou mostrar para vocês o resultado do banheiro, todo limpinho. O vidro do box já estava secando, secou bem rápido, ficou bem limpinho. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu fiz com muito carinho para vocês. Muito obrigado pela companhia até aqui. Um beijão e até a próxima!